Kelly, você também é feia, não se acha bonita não. Você também é feia. Homem não precisa ser bonito. Homem bonito, velho. Você acha o Raul bonito? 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 Você acha... Nossa, que otária, cala a boca, Fer. Ô, Fer, você é otária. Fer, então por que você fala que você beijou o Eric e não beijou? Você vai voltar pra França? Hein, Corinne, você vai voltar pra França? Porque a Flora já vai falar que você tem que ter catástrofe. Para, que isso? Vai estar funcionando ainda. Já vai.